Deputado, quais são os objetivos da sua visita aqui a Santa Cruz hoje? Bom dia. Bom dia a todos. Primeiro é dar uma olhada na cidade, nos recursos que nós colocamos, asfalto, calçamento, para ver se as obras estão sendo realizadas. E também ver de perto o que é que nós vamos fazer para contribuir esse ano, junto com o governo federal, para Santa Cruz de Capari. Estou ao lado do vice-prefeito Dimas Dantas, de grandes amigos, para que a gente possa visitar a cidade de Santa Cruz de Capari, a gente possa acompanhar de perto as necessidades, já que Santa Cruz é uma referência única hoje, não só para Pernambuco, mas para todo o Brasil, mas também na área social deixa muito a desejar. Então estamos aqui para ver de perto as necessidades e, junto com o governo da presidenta Dilma Rousseff, trazer os recursos para que a gente possa desenvolver Santa Cruz do Capibaribe. Deputado, o senhor veio trazendo várias emendas, inclusive delas que foram utilizadas para a questão do asfaltamento de ruas aqui em Santa Cruz. A visita também, ela visa a reativação desse projeto aqui? Sem dúvida alguma, estamos aqui para conferir e ver de perto os recursos, os efeitos dos recursos. Inclusive estamos andando numa rua onde foi nossa emenda que pôde asfaltar. E é importante a gente conferir e acompanhar de perto, e não só estar em Santa Cruz de 4 em 4 anos, como muitos fazem. Vem aqui da eleição e depois não volto mais. Eu estou permanentemente trabalhando por Santa Cruz de Capibaribe, ao lado de Dimas Dantas, ao lado de toda a sua equipe, para que a gente possa fazer com que Santa Cruz também se transforme numa referência de social no nosso estado. Deputado, sobre a questão das emendas que foram direcionadas para cá, pelo fato de elas serem genéricas, por fato de elas não serem realmente direcionadas. A questão das emendas genéricas é uma questão tradicional na hora de nós alocarmos os recursos da União. Por quê? Porque se uma cidade onde eu poderia ter colocado nominalmente a emenda, tiver com problema do calque, o que é que acontece? Esse recurso perde. Ou seja, prejudica as outras cidades que não estão com problema no cálculo. Então, essa forma de colocar emenda genérica é para que, quando chegue o momento de empenho, as cidades estejam adimplentes e possam receber os recursos, e as que não estiverem, não prejudiquem as outras. Como é que o senhor está vendo a participação do PP aqui no atual governo Edson Vieira? Estamos trabalhando do nosso vice-prefeito, presidente municipal do PP, Dimas Dantas. Tenho certeza que Dimas é uma referência na cidade de Santa Cruz do Capibaribe e que está trabalhando ao lado do vice-prefeito para que possa fazer uma grande gestão, uma gestão inovadora, uma gestão voltada para o âmbito social. Quanto à questão do futuro político do seu aliado Dimas Dantas aqui na cidade, cogita também a possibilidade de que Dimas possa entrar como uma possível candidatura a deputado estadual? Dimas Dantas tem todas as credenciais para ser um grande parlamentar, um deputado estadual atuante, e o Partido Progressista está conversando com ele para que ele possa sair candidato a deputado estadual na eleição de 2014. Tenho certeza que ele será um dos melhores representantes da história de Santa Cruz do Capibaribe na Assembleia Legislativa do Estado de Pernambuco. Então se confirma mesmo que existe assim mesmo essa conversa, essa possibilidade de que Dimas realmente possa disputar mesmo essas eleições? Sem dúvida, Dimas será um grande deputado estadual. Ele é pré-candidato do Partido Progressista, Assembleia, e com certeza será um dos deputados mais atuantes da história de Pernambuco. Para a gente finalizar, após essa maratona de rádios, quais são os objetivos agora do senhor lá em Brasília, aqui para Pernambuco e para Santa Cruz? Estamos aqui acompanhando de perto as necessidades de Santa Cruz. Iremos colocar mais recursos no orçamento da União para Santa Cruz para esse ano. Inclusive, hoje, todas as obras do governo federal que estão acontecendo em Santa Cruz e Capibaribe são emendas do deputado Eduardo da Fonte, e isso eu digo com muito orgulho, porque Santa Cruz me acolheu de braços abertos e é minha obrigação trabalhar para o desenvolvimento de Santa Cruz e Capibaribe. Já tem alguma quantidade, deputado, que pode ser adiantada dessas emendas? Vamos ver o que é que tem de projeto, vamos acompanhar isso ao lado de Dimas para que a gente possa colocar aquilo que Santa Cruz precisa e necessita.